Alô, meus amigos, um grande abraço. Estamos chegando com o programa que você espera todas as sextas-feiras. Sextou. Na pandemia, sextou. E olha, nós estamos com um convidado muito especial na noite de hoje. Um convidado que o futebol mineiro tem um carinho muito grande por ele. Quando eu digo futebol mineiro, é porque ele passou pelas equipes que são rivais aqui, Atlético Cruzeiro, Cruzeiro e Atlético, e ele passou muito bem pelas duas equipes, e as torcidas das duas equipes têm um carinho enorme, também muito especial por ele. E as passagens dele por aqui foram passagens vitoriosas, deixando grandes amizades entre os seus companheiros de profissão, treinadores que aqui estão, que aqui moram, que aqui trabalham, jogadores de futebol, torcedores principalmente e a imprensa. Eu estou falando de um convidado que consegue agradar aqui no futebol mineiro a gregos e troianos. É difícil, mas ele consegue agradar a gregos e troianos. Pena que, como treinador de futebol, ele se aposentou, eu acho que ele já me falou isso aqui em off, antes de começar o nosso programa, na hora boa, na hora certa, porque ele aposenta numa condição muito boa de tranquilidade, de dever cumprido, consciência de dever cumprido e, principalmente, de um dever cumprido com um saldo muito mais positivo do que negativo. Ele agora se dedica mais à sua família, tem mais tempo para a família, para os amigos, convive mais na sua cidade, com os companheiros, não se desligou do futebol, porque ele está nas redes, comentando futebol e preparando um novo livro. Já lançou um e já preparando um novo livro, que deverá sair, eu imagino. Ele vai confirmar para nós ou não, até o final deste ano de 2020. Eu estou falando do meu amigo, quando eu digo que a gente faz muitos, mas muitos conhecidos, eu tenho muitos conhecidos por aí, mas as amizades são poucas, amizades verdadeiras. E o Levi é uma amizade que eu fiz no futebol. Ele veio, foi embora, voltou, e a gente sempre amigos. É claro que o Levi tem, na imprensa, aqueles que têm pensamentos divergentes, porque ninguém consegue unanimidade, mesmo porque toda unanimidade é burra, não é isso? O Levi consegue trilhar um caminho quase que, não sei se ele aprendeu aqui, mineiramente, com aquele jeitinho mineiro, agradando, como eu disse lá atrás, a gregos e troianos. Então, Levi, muito obrigado. Vou começar com ele, apresentando a vocês que estão nos acompanhando através da live, do Facebook Afonso Alberto, do YouTube, enfim, das redes. Muito obrigado, Levi, por você aceitar essa live conosco, participar aqui desse programa que atinge o fantástico mundo da bola. Hoje, a tecnologia nos coloca no mundo inteiro. E eu já tenho gente nos acompanhando no mundo inteiro. Já tem gente fora do Brasil nos acompanhando, querendo acompanhar a sua entrevista. Levi, é um prazer muito grande receber você, poder falar com você, esse contato para que você possa falar com a gente do fantástico mundo da bola e contar um pouco mais da sua história, principalmente a sua história vitoriosa. E depois que você parou, depois que você abandonou, aposentou, melhor dizendo, e está tranquilamente com a sua família em casa. Obrigado, Levi. Muito bom receber você aqui. Grande, grande Afonso Alberto, cara. Um prazer muito grande falar com você, com os outros amigos, né, do programa. E para o povo mineiro, né, cara? Você sabe que existe uma afinidade muito grande. Não sei como isso foi criado, mas aconteceu. Então, eu sou muito feliz e sou muito grato ao povo mineiro pela alegria, pela empatia. Foi uma coisa que
não, sem explicação. E tanto no Atlético como no Cruzeiro, eu conheci pessoas assim maravilhosas, tive um relacionamento também muito legal com a imprensa. E poder falar de futebol agora, que eu estou realmente aposentado, é sempre um prazer. Eu estou aqui à disposição, embora esteja de quarentena, né, com essas dificuldades todas aí de comunicação, mas eu estou aqui com a ajuda do meu Buda, está do lado de cá, com a ajuda do meu Buda aí, e que ele nos proteja, cara, que ele nos proteja, porque é tempo de pandemia, um tempo perigoso, um tempo que nós nunca vivemos. Então eu espero que nós sejamos grandes também, né, e nos unamos para poder sair dessa situação. Então eu quero mandar aproveitar também a oportunidade para mandar um abraço para todo mundo, para os torcedores, quem gosta de futebol aí de Belo Horizonte, né? É um povo inesquecível para mim. Levi, muito bem. Deixa eu apresentar os nossos companheiros que vão fazer parte desse programa e que vão conversar com o técnico. A gente fala técnico Levi, porque não vai deixar nunca de ser treinador. A gente vai sempre aprender com ele como fazer no futebol para ser vitorioso no futebol. Ele vai sempre estar nos ensinando. Principalmente você que é treinador, está ligado com a gente, fica antenado aí. Doutor Rodrigo, tudo bem, doutor? Boa noite, Afonso. Boa noite, companheiros da live do nosso BH Esportes, web espectadores. Uma boa noite especial ao nosso técnico Levir Kupp. É difícil colocar esse ex na frente, viu, Levir? Eu vou parafrasear aqui o Afonso. Eu acho difícil colocar esse ex na frente, nós do futebol mineiro, que acostumamos tanto com você por aqui. Eu não sei se você sabe deste número, mas o Levir comandou equipes mineiras 587 vezes. Comandou o Cruzeiro 237 partidas e o Atlético 330 partidas. Eu Vai acho desligar a tomada aí. difícil a gente encontrar no futebol brasileiro hoje um treinador que conheça tão bem futebol mineiro e Minas Gerais especificamente. Não sei se você está sentindo falta, Levi, do pão de queijo, do cafezinho. Eu sei que aí no sul tem, porque eu viajo muito para aí, mas convenhamos, não é a mesma coisa. O Levi vai Olha, responder daqui a pouco. eu tô agora no misto quente, cara. No misto quente é a vida. O Isso é misto quente é universal. a vida. Não, o misto quente é a vida reduzida ao essencial. Ah. É É uma uma boa boa definição. definição. Ótima É definição. uma boa definição, Levi. Eu vou até escrever para não esquecer. Repete para nós aí, Levi. O misto quente é a vida reduzida ao essencial. Olha, Maravilha. cara, que eu não tenho o que comer, o cara come o misto quente. É exatamente. E olha, tem mais ou menos 20 minutos que eu fiz. Tenho 20, um pouco mais de 20 minutos que eu fiz um misto quente para mim e para minha esposa também agora. Muito bem, Felipe Dairo. Muito bom também te receber aqui, Felipe. Um abraço, Felipe. Grande abraço, Afonso. Companheiro de bancada, meu amigo Rodrigo, Marcelo, presidente Luiz Carlos, abraço especial para o nosso Levi Kupp, que vai ser sempre treinador, né? Como o nosso doutor Rodrigo falou, uma vez treinador, sempre treinador, e principalmente porque o Levi é um ícone no esporte mineiro, é referência tanto no Atlético como no Cruzeiro, talvez um dos poucos que conseguiu fazer isso, então é com muita alegria que eu venho participar dessa live com o nosso Levi Kupp. Ok. Ô, Levi, só para que você fique sabendo, quem está nos acompanhando agora também é o nosso querido Domênico Bering. Está lá acompanhando esse bate-papo, essa entrevista, essa conversa que a gente vai ter aqui agora. Domênico Bering. Não Obrigado, Levi. acredito. Domênico esteve comigo aqui. Oi, Levi. Eu não acredito, eu pensei que era só com amigos. Né? Esse é um grande amigo que você tem, que você deixou aqui em Belo Horizonte. O Domênico Esse esteve também. comigo aqui também, na semana retrasada. Marcelo, um abraço, Marcelo. Cadê o Marcelo? Marcelo tá ouvindo, não. Luiz Carlos, um abraço, Luiz.
Oi. Fala, Marcelo. Primeiro, mandar boa noite pro Levi Cubo, já me deu várias alegrias como torcedor, a favor e contra, né? Mas já o trabalho reconhecido, começou lá no Juventude, ao início da carreira dele, e desde então tem vários canecos que durante a entrevista nós iremos discorrer. Tem até uma estatística interessante aqui, vou ver se ele sabe dessa estatística, eu vou passar para ele depois. Então, dá boa noite e Ok. parabenizar o Levi pela carreira dele. Carreira vencedora, né, Levi? É indiscutível isso. Muito bem. Cara, agora O Levi. você me deixou curioso. Você me deixou curioso, porque eu sou péssimo nisso, né? Em organizar, mas eu quero a partir de agora começar a organizar para saber o que aconteceu nos clubes por onde eu passei. Acho Eu vou te interessante, né? passar. Se De repente quiser, eu eu te posso fazer mando um um livro. quadro. Eu vou te mandar o link depois, até para te ajudar. Tá tudo mastigado aqui. Muito bem. Então, daqui a Ah, pouquinho você vai obrigado, cara. passar para a gente e vai passar para o Levi também essa estatística aí que o Levi já ficou curioso. Luiz Carlos, presidente, tudo bem? O Luiz está com problema. Ô, Tá sem Wander, áudio, acerta o problema Luiz no aí. áudio. Está no áudio. Acerta o Luiz aí. Ô, Levi, deixa a gente então agora começar essa prosa aqui. O Luiz Carlos vai chegar já já com o áudio acertado. Levi, depois que você deixou de treinar futebol, já dá para você fazer uma avaliação se valeu a pena parar na hora que parou, parou na hora certa, ou você poderia ter seguido um pouco mais, se arrependeu? Não, faz pouco tempo, né? Faz pouco tempo que eu tomei essa decisão. Então, eu já vinha. Dentro do futebol, assim, eu sempre tomei as decisões pela minha cabeça, assim. Isso é uma coisa que. Lembra da música do Frank Sinatra, My Way? E do Elvis Presley, canta My Way também, né? É o meu Isso. caminho. Então, nesse ponto, sinceramente, eu me sinto feliz, assim, porque. Poder escolher a hora de parar. Então, eu sou feliz por ter essa oportunidade. Então, eu sem arrependimentos, sem nada. Pelo contrário, o que eu tenho é que agradecer muita gente que fez parte da minha carreira. Ô, Levi, você falou da música, eu já te ouvi cantar essa música. Você, como cantor também, vai bem, viu, Levi? Você, Não, como então, cantor também, vai bem. essa é uma única frustração que eu tenho na minha vida, sabia? Porque cantar, cara, cantar a música para mim é a melhor coisa do mundo, a música. E o futebol está em segundo plano, cara. Mas foi a única coisa que eu consegui fazer. Companheiro, bacana Eu demais. Levi nunca, Cubi, segundo mais meu contato pai, aberto. Marcelo Araújo, segundo Maria meu da pai, Carmen, o Marcelo. trabalhei no Israel. Ok, gente, tem alguém falando no Oi. fundo aí. Tem alguém falando no fundo, é Marcelo? Fica quieto. Ô, Levi, você falou que tomou uma decisão, citou a música, e eu ouvi hoje, ouvi hoje, ouvi hoje. A vida é feita de decisões, e eu tomei a minha. Saí. Ouvi hoje. Sério mesmo? Já faz muito tempo. Eu já até esqueci. Já até esqueci, mas faz muito tempo. E acho que eu. Regrets. Não, arrependimentos, não tenho arrependimentos. Tá? Então, pelo contrário, o que eu tenho é uma vontade. É que raramente vai acontecer isso. Né? Eu precisava encontrar as pessoas para poder agradecer pessoalmente. E em Minas Gerais, cara, eu ia demorar muito tempo para agradecer, porque encontrei gente muito boa, muito legal, que me ajudou muito. Então, eu sou muito grato, assim, ao período que eu estive aí. Inclusive, para minha família, foi excelente. Então, é tudo de bom que aconteceu comigo em Minas. Eu tenho no coração, cara, de coração mesmo. Obrigado por tudo que vocês fizeram por mim. Ô, Levi, eu vou deixar você também com o doutor Rodrigo, com o Felipe, com o Marcelo e com o Luiz Carlos Gomes. Mais uma perguntinha aqui para engrenar. Para engrenar. Nessa sua fase, na sua vida agora,
o que te deixou mais saudade? É pouco tempo. Você tem pouco tempo. Ainda vão acontecer muitas coisas que você vai falar, puxa vida, estou com saudade de concentração, estou com saudade de avião, de viagem, eu estou com saudade da bola rolando, daqueles treinos diários, eu estou com saudade da imprensa, eu estou com saudade da torcida, eu estou com saudade daquele que me xinga, burro. Aí, o que que te deixa mais, com mais saudade, ou pelo menos nesse pouco tempo que você já deixou o futebol? Olha, é uma pergunta difícil de responder. Agora, eu fico pensando às vezes assim, né? Será que o futuro era melhor antigamente? Vocês podem me responder essa pergunta? Se o futuro era melhor? Será que o futuro era melhor antigamente? Eu fico perguntando. Cara, eu não me arrego, o que que tem pela frente, sabe? Então, eu decidi, e aqui em casa, eu já fui fazer exames psicológicos, sabia? Fui no médico essa semana, porque eles acham que eu estou com demência. E foi simplesmente porque eu não me interesso por outras coisas. Eu sempre estive no futebol e nunca fiz absolutamente nada fora do futebol. Então, para mim, as coisas passam de uma outra maneira. Eu fico vendo as coisas passar. Eu não participo das coisas. Então, não tenho horário para nada. Não tenho horário para acordar, não tenho horário. Eu estou aposentado, eu estou tranquilo assim. E estou com a cabeça muito boa. A hora que eu quero, eu escrevo. Então, mas eu estou bem, estou me sentindo bem. Só que aqui em casa, todo mundo trabalha, todo mundo faz alguma coisa, eles acham que eu já querem me colocar no hospital psiquiátrico. Entendeu? Eu preciso tomar cuidado. Acho que a idade assusta um pouco a família. Mas, Oliveira, Santa Felicidade, o restaurante, ainda está lá firme? Os restaurantes estão firmes, né? Inclusive, tem mais dois, vão ser quatro restaurantes agora, porque são franquias, nós já estamos franqueando os restaurantes, mas isso tudo é fruto da Marília, minha mulher, né? Que ela é nutricionista, e ela é chefe de cozinha, e uma filha também. Então, juntas, elas tomam conta de tudo. Eu não dou absolutamente um palpite. Já me encheram muito saco com palpite dentro do futebol. Eu fico imaginando. Imagina eu dando palpite na culinária, cara. Então eu falo, não, eu não quero passar esse tipo. Tá certo, doutor Rodrigo. Ô, Levi, para nós adentrarmos no nosso assunto, eu acho que todos, no mundo inteiro, está passando por essa situação completamente nova, completamente imprevisível, onde a gente não consegue enxergar um planejamento, um fim, o que vai acontecer daqui a alguns dias. Mas é tanto assunto relacionado ao futebol que nós poderíamos citar agora, mas o primeiro que me vem à cabeça é o seguinte: hoje você é ex-treinador, mas se essa não tivesse sido a decisão, você provavelmente estaria junto de um grupo de treinadores da elite do nosso futebol nesse momento, vivendo esta loucura de retorno aos treinamentos, com nenhuma previsão de quando a bola vai rolar dentro de campo, se ela vai rolar dentro de campo mesmo nos próximos dias, nos próximos meses, e como que o futebol vai reagir diante disso. Como é que você está vendo essa situação? Você já se imaginou hoje, se continuasse treinador, como que estaria lidando com isso especificamente, principalmente em relação à preparação física dos atletas que já estão há 60 dias sem jogar? Cara, a tua colocação foi muito boa. E eu vejo até naquela brincadeira que eu fiz, daquela frase, entendeu? Que o futuro era melhor antigamente. Porque como vai ser o futebol brasileiro, cara? Como é que o pessoal vai se estruturar novamente? A volta aos treinamentos. Você veja, nós começamos já
com muitos desencontros de opiniões. Muita opinião já. Vai voltar o time, vai jogar sem torcida, vai treinar sem sapato, sem sapato, vai não pôr álcool no vestiário. Sabe, todo mundo dá uma opinião e ninguém ouve quem tem que ouvir. Nós precisamos ouvir os especialistas na área sanitária, na área de infectologia. Então, essas pessoas é que têm que dizer o que nós temos que fazer. E a primeira e a única coisa que eu vi nesse momento é o isolamento. Então, o isolamento que eu acho que é fundamental. Então, não adianta querer jogar as pessoas para dentro do campo, a torcida nas arquibancadas. Não adianta apressar. Então, eu estou vendo uma ansiedade, assim, sabe? Cada um começa a ter uma opinião, cada um começa a tomar uma decisão e as coisas começam a se espalhar. Eu acho que está faltando comando. Está faltando comando, porque exatamente a pessoa que está no comando nesse momento, ela assusta a gente. Ela assusta a gente, porque é uma aula do que não se deve fazer. Então, o presidente do país não sabe o que fala direito. Ou ele sabe o que fala, tá? E o nível cultural dele é esse mesmo. Então, o que tem acontecido, realmente, está me assustando. Sabe, está me assustando. Eu tenho receio. Tem que deixar com as autoridades de medicina. Essas pessoas é que têm que tomar as decisões nesse momento. Mas a colocação foi extremamente pertinente, porque não há como distanciar, separar as coisas neste momento, Levi. Você está coberto de razão. Ô, Levi, chegou um abraço especial para você aqui do Zé Alberto Teixeira. Zé Alberto mandou uma boa noite para o Rodrigo, falou cumprimentando a todos, o Afonso, e falou que trabalhou com você na mesma época, ele como árbitro da Federação Mineira e da CBF, e você como técnico do Atlético, que você sempre respeitou as decisões da arbitragem, instruiu seus jogadores para que fizessem o mesmo, não complicando as decisões do árbitro, jogando seu futebol, observando as regras. Obrigado e um grande abraço para todos, e mandou um abraço especial para você. Eu vou pedir, agora que eu tenho essa oportunidade, eu vou pedir desculpas para ele. Porque em alguns momentos da minha carreira, eu queria matar um árbitro também, sabe? Em alguns momentos. E eu nem sempre elogiei todos os árbitros, né? Mas assim, em alguns momentos eu cometi alguns erros. E essa é uma boa oportunidade para pedir desculpa. Ele vai ser meu intermediário, tá? Vai pedir desculpa para os outros, né? Agora, todo mundo erra também, né? E eu espero que eles me perdoem, porque cometi não muitos erros com arbitragem assim, mas eu confesso que é uma das situações mais difíceis da história do futebol. É ser árbitro de futebol. Eu quero dar os parabéns para a profissão que ele escolheu, porque, sinceramente, não é para poucos. Ô, Levi, aproveitando esse gancho seu aí, sai mais uma pergunta. A gente não pode perder a oportunidade. Qual o árbitro de futebol no Brasil ou no Japão ou em qualquer parte do mundo que não sai da sua cabeça? É difícil, assim, difícil. Alguém, não tive nada marcante, assim... contra ou a favor, né? Teve muitas brigas, assim, muitas discussões, inclusive, mas nada que eu pudesse... por exemplo, na época do Armando Marques, né, que ele marcou época, fez história, né, na arbitragem brasileira. Armando Marques foi um cara assim que ficou marcado na minha época. Mas não por ter feito coisas erradas e... Sabe, era um cara que tinha uma liderança. Ele tinha uma personalidade muito forte. E por isso ele ficou tão marcado também na arbitragem brasileira. Felipe Dairo. Levi, saindo da arbitragem, você que tem uma extensa carreira no Brasil,
Eu queria que você traçasse uma semelhança, uma diferença entre trabalhar num estado igual Minas Gerais e Rio Grande do Sul, que são polarizados, e São Paulo e Rio de Janeiro, que já tem uma rivalidade mais ampla no Rio, São Paulo, com quatro grandes clubes. Desculpa, eu não entendi bem a sua pergunta. Qual que é a semelhança e a diferença entre trabalhar num estado polarizado como Rio Grande do Sul e Minas e São Paulo e Rio de Janeiro, que tem uma rivalidade mais ampla? Olha, especificamente nesses lugares que você falou, nesses quatro lugares, a diferença é muito pequena, porque a rivalidade dela ela é 50%, cara, tá? Ela é brutal. Em Porto Alegre, da Inter e Grêmio, né, que mantém a rivalidade maior, é Atlético e Cruzeiro, e os quatro do Rio, cinco de São Paulo. Quer dizer, essa rivalidade ela é muito parecida. Então, é difícil de fazer um cálculo assim, separar, né, uma rivalidade. Por exemplo, Figueirense, Avaí e Figueirense, né, Paraná Clube e Curitiba. É difícil você fazer um percentual assim de torcida ou de rivalidade. Acho muito difícil, porque o futebol, na verdade, é uma paixão, né, cara? E a paixão ela é igual, só que ela diminui em número de pessoas, mas não no coração. Certo. Vê se você recupera para nós aí, ô Wander, o nosso presidente Luiz Carlos. Levi, eu estou recebendo aqui também agora comunicado da Crônica Pernambucana. O Aldecin chegou aqui, mandando um grande abraço para você. Falei, grande Levi, 1974, fazendo dupla com Luiz Pereira, jogando futebol. E ele já era cronista esportivo, acompanhando, depois cobriu o esporte. Você no Santa Cruz, primeiro. Depois cobriu o Sport 2003, 2004, quando você era treinador. O Aldecir, lá da belíssima Recife. Aqui, eu preciso mandar também uma palavra de agradecimento para Recife, cara. Olha, foi um lugar maravilhoso. Recife foi bom para mim, tanto na parte social como na parte profissional. E também, eu tinha passado no vestibular de educação física aqui em Curitiba, mas eu era muito novo. Aí viajei, eu fui jogar em Recife, fui jogar no Santa Cruz de Recife. E levei comigo a minha matrícula. E eu acabei me formando na FESP, na Fundação de Ensino Superior de Pernambuco. Então, sabe, também tenho amigos assim. A torcida do Santa Cruz foi maravilhosa também comigo. Tive um tempo lá maravilhoso. E uma vida legal também. Muitos amigos, aquela praia maravilhosa de Boa Viagem. Enfim, quem conhece Recife sabe do que. Muito bem. E o Japão, hein, Levi? Eu quero que os companheiros fiquem à vontade para conversar com o Levi também. E o Japão, como é que foi a sua. Como foram as suas passagens pelo Japão? No Japão, eu só lamento uma coisa no Japão, só uma: não falar japonês. Mas isso foi uma falta de educação muito grande. Mas a minha mulher me cobra hoje. Eu realmente alguma coisa, claro, eu sabia falar, né? Mas é que eu nunca esperava ficar tanto tempo. Eu fiquei quase 10 anos no Japão. Eu nunca esperava ficar tanto tempo. Nós fomos com a família, inclusive. Então foi todo mundo para lá. Todo ano achava que eu ia voltar, sempre tinha alguém ligando, então eu não esperava ficar tanto tempo assim. Aí eu deixei um pouco o idioma dado, cara. Eu devia ter aprendido melhor o japonês. Talvez eu já tivesse esquecido agora por falta de uso, né? Mas eu, olha, foi um dos lugares que eu aprendi muita coisa, cara. Como ser humano, os japoneses são ótimos, eu aprendi muitas coisas. A educação japonesa, ela é exemplar. Então, o Japão, que já se meteu numa guerra mundial e que já teve prejuízos enormes, né, cara? Eles aprenderam com a guerra, aprenderam com a derrota e aplicaram tudo na educação, coisa que esse país aqui no Brasil, coisa que o Brasil ainda não faz. Eles aplicaram muito na educação. Isso é uma lição de vida, cara. Quem conhece o Japão, olha, foi um período maravilhoso assim para mim.
pessoal. Só para informações, só para informações. Você comandou equipes japonesas em 304 partidas. 273 partidas com o Cerezo Osaka e 31 partidas com o Gamba Osaka. 304 partidas. Eu não acredito. É representativo, né? 300 jogos, cara. Eu não sabia disso, cara. Mais de 300. Mais de 300 jogos. Eu vou te consultar. Depois do programa, eu posso te consultar, né? Eu vou querer que você me passe os dados. Estou impressionado. Tranquilamente. Não, eu vou, então, agora que eu estou escrevendo, você vai me fazer isso. Tranquilamente. Um, vai ser um prazer. Estou à disposição. Mas a pergunta que então, eu queria fazer é a pergunta do Rodrigo. Só, doutor, só um minutinho, a gente volta para você. Pegando esse mundo da estatística que o doutor Rodrigo está trazendo para nós, deixa eu pegar o Marcelo, que ele falou que tinha... É, também uma para você, que talvez você até não soubesse. Vamos lá, Marcelo, fala aí. É que eu tô, o mesmo quadro que o Rodrigo está aberto, eu também estou. Que agora o Rodrigo está acompanhando o mesmo acompanhamento meu aqui. O Levi, por curiosidade, o maior caminho dele no clube de futebol foi no Cruzeiro. 63,29%. Desculpe! Maior índice de aproveitamento no clube. O maior índice de aproveitamento seu no clube de futebol dos principais que você dirigiu foi no Cruzeiro, com 63,29%. E a pergunta que eu já vou emendar de uma vez, que no Gamba Osaka foi o menor índice que você teve lá. Qual que foi a diferença do você treinar o Cerezo Osaka, que você foi bem lá no Cerezo Osaka, e no Gamba Osaka você já não conseguiu ir tão bem assim? Qual foi a dificuldade que estava lá? Essa pergunta foi muito pertinente, cara. Foi muito legal. Porque eu fico me perguntando isso, né? O que que aconteceu? O que que houve, cara? É, por exemplo, a rivalidade do Cruzeiro e Atlético é uma coisa média, sabe? Então, se, por exemplo, se eles torcem pro Cerezo, eles não acreditam que você pode torcer pro Gamba, entende? Seria mais ou menos isso, quer dizer. Então ficou isso. Eu, na hora de passar para outro time, eu pensei como brasileiro. Quer dizer, eu estou mudando de time só, sabe? Eu recebi uma proposta do Gamba, a proposta era boa, daí foi, e a cidade maravilhosa, Osaka, então eu estou indo para lá novamente. Mas, na verdade, eu acho que eu cometi um erro na minha carreira. Esse erro eu me arrependo, cara, porque eu não queria magoar ninguém do Cerezo Osaka. Essa é a grande verdade. E no Gamba, eu não consegui, talvez tenha sido por isso, inclusive. Não bateu, não deu liga, né? Inclusive com os atletas, assim, foi uma coisa muito engraçada. Foi um dos poucos lugares, assim, que eu não pude exercer, assim, não pude trabalhar alegre como eu trabalhei em outros lugares. Bacana. Dá até outra pergunta depois para te fazer. Doutor. Ô, Levi, todas as vezes que eu tenho oportunidade de conversar com atletas, com ex-atletas, com árbitros, ex-árbitros, eu sempre faço essa pergunta. Porque eu acho que a inovação, a diferença que aconteceu no futebol nesses últimos 3 anos foi a chegada e a implementação do VAR. E todo mundo te conhece, algumas frases que você disse que provocaram, não digo polêmica, mas reflexões de todo mundo pela sua sabedoria do futebol. Como que você viu, Levi, essa chegada do VAR? Porque se por um lado o VAR, teoricamente, traz um futebol mais justo pelo que realmente aconteceu, mesmo com a presença das câmeras, quanta polêmica não apareceu? Quanto pênalti foi marcado que muita gente disse que não foi? Quanta demora para a decisão do árbitro em ver uma câmera ali, ver outra câmera ali? Como que você enxergou isso, Levi? Como essa chegada do VAR e o que aconteceu com o futebol depois da implementação
dessa novidade? Realmente, cara, a pergunta ela é muito boa. E a colocação também. Você já deu a resposta também, quase, né? Mas o problema do VAR é justamente isso. Ele te dá uma condição de você observar para você fazer justiça. Isso é interessante, não é? Relativamente interessante. Por outro lado, a grande chave do sucesso do futebol é a discussão, sabe? É o fato de você não ter a incerteza. Foi falta ou não foi? Empurrou ou não empurrou? Pôs a mão ou não pôs a mão? Então, essa dúvida, ela também deixa o futebol muito bacana, porque a discussão do futebol justamente é isso, né, cara? O povo adora, a gente gosta disso. Então, ficou entre as duas coisas, sabe? É claro, se você considerar em termos de justiça, o VAR pode te corrigir muita coisa, né? Pode te dar muitas... Melhorou muito, assim, a questão de justiça, vamos dizer assim. Foi mão ou não foi mão? Tá, ou bateu no... A bola entrou ou não entrou? Isso é interessante. Mas eu tenho saudades da dúvida. Porque a dúvida é uma coisa muito interessante também para manter o futebol em alta. Então você é daqueles, Levi, que talvez diria que o VAR é mais uma coisa que apareceu no futebol que tirou um pouco da magia, do romantismo do futebol. Eu sou capaz de afirmar isso. Veja bem, é uma afirmação? É uma afirmação, ela é dúbia, né? Porque, na verdade, a gente tem que querer justiça. A gente quer que as coisas corram normalmente. Acontece que o futebol é interessante por isso, cara, né? A bola não bateu na mão, não. Ela bateu, não viu. Bateu, às vezes o juiz não viu mesmo. E a coisa segue. Quantas vezes você é prejudicado e muitas vezes você é também ajudado. As coisas acontecem para você. Então, sabe, eu acho que o percentual de acertos e erros, né, com o VAR melhorou um pouco. Mas também tira um pouquinho de graça do futebol. Tá certo. Ô, Levi, as perguntas são, às vezes, muito soltas no programa assim, porque a gente não pode perder o tempo da pergunta. Ronaldinho Gaúcho, para você, solução ou problema? Foi. Desculpe, não entendi. Ronaldinho Gaúcho, para você, solução ou problema? Olha, o Ronaldinho Gaúcho jogando futebol é solução. É solução, cara. É um cara... Ele é uma pessoa... Como é que eu vou dizer? Ele é uma pessoa introvertida. Ele é introvertido, mas ele nasceu com o dom que poucas pessoas nasceram no mundo. O cara tem o dom de jogar futebol. Mas é muito bonito ver o Ronaldinho jogar. Então, sabe, ele, Ronaldinho Gaúcho, tá? É extra classe, tá? Entre os melhores jogadores da história do futebol. Então foi solução para você. Levi, o melhor diretor de futebol que você trabalhou, você se lembra? Porque diretor de futebol está muito ligado ao treinador. E às vezes complica, muitas vezes ajuda. Eu não sei se ajuda mais do que complica. Olha, cara. Eu não me lembro muito das... Eu tenho uma memória muito fraca, né? E isso é ruim, sabia? Porque quem tem a memória fraca acaba cometendo os mesmos erros do passado. E eu sou um desses, cara, sabe? Então, eu trabalhei com diretores assim também. Olha, muito... Não é parecido com os jogadores, porque o número da comissão técnica, de dirigentes, é muito menor do que os jogadores. Mas, assim, eu trabalhei com ótimos também, sabe?
pessoas assim quer ver? Já me fugiu o nome de um que faleceu do Atlético Mineiro. Me diga o nome. Eduardo Maluf. Claro, né? Eduardo Maluf. Quer dizer, quem trabalhou com o Eduardo Maluf, sabe tem o maior prazer em lembrar, né, das histórias, da maneira como ele trabalhava, que era um cara super legal. Trabalhei com dirigentes, tive também técnicos assim, de ótimo nível, cara, que me ensinaram muito. Então é até injusto, às vezes, citar alguns nomes, porque com certeza eu vou esquecer de alguns. Marcelo. Está assistindo pelo YouTube, e eu vou ilustrar a pergunta dele. Ele pediu para te perguntar qual que é a diferença para treinar Atlético Cruzeiro. E aproveitando o gancho na pergunta dele, eu vou te dar só um comparativo. Por incrível que pareça, nos dois times você ganhou o mesmo título, três títulos iguais, né? Duas Recopas Sul-Americanas, uma em cada um, duas Copas do Brasil, uma em cada um, inclusive a do Atlético, tem aquela coisa que foi em cima do maior rival. E o campeonato Mineiro, cada um. O diferente aqui foi só o campeonato da Série B que você ganhou com o Atlético, e do Cruzeiro você ganhou uma Copa Centro-Oeste. Então eu queria saber qual que é a diferença de treinar os dois clubes, lembrando que eu te falei que no Cruzeiro você teve o maior índice de aproveitamento de toda a carreira sua. Olha o que é o futebol assim, né? Essa pergunta, cara, ela é muito difícil de responder. É como você me perguntar, por exemplo, quem é teu melhor amigo, entende? Sabe como? Quando você pergunta quem é teu melhor amigo, é uma situação difícil para responder. De quem você gosta mais da tua família? Sabe? São perguntas assim que eu tive grandes momentos assim, ótimos, eu me lembro perfeitamente assim, né, dos bons momentos, dos atletas ótimos que nós tivemos, craques, cara, craques. Então, eu só tenho que agradecer a oportunidade, que não sei quem foi que fez isso comigo, quem foi que me colocou 5 vezes no Atlético e 3 vezes no Cruzeiro. Será que fui eu mesmo? Então, sabe, fico pensando, não sei o que aconteceu, sabe? Foi uma coincidência muito grande. Você sabe que a minha mulher, a Marília, ela é chefe de cozinha, nós temos restaurantes, e claro, um restaurante mineiro chamado Tempero de Minas. Então ela aprendeu aí em Minas Gerais também. Então nós temos um relacionamento familiar também em Minas. Então é um relacionamento pessoal, é um relacionamento esportivo, sabe? É uma coisa que tem explicação. Então, tá no meu coração, né? Tá lá nos restaurantes também, tá, as coisas lá do Atlético, do Cruzeiro, os títulos, não pode. Enfim, eu só tenho a agradecer essa oportunidade que eu tive por aqui. Muito bem, Pois não, Afonso. Pode falar, doutor. Falando sobre futebol mineiro ainda, especificamente o Atlético, eu estava vendo uma entrevista alguns dias atrás com o Guilherme, centroavante. E o Guilherme dizendo que o time de 99, vice-campeão brasileiro, perdeu o título para o Corinthians, na visão do Guilherme, era inferior àquele seu time de 2001, que caiu para o São Caetano naquele dilúvio, naquele jogo completamente ímpar do Campeonato Brasileiro, e é quase unanimidade quando você conversa com os torcedores do Atlético, e muitos dizem que junto com esse time que ganhou a Copa Libertadores, com o Ronaldinho Gaúcho, com o Tardelli, aquele seu time de 2001 talvez tenha sido nos últimos 10, 15 anos o melhor time do Atlético, e que aquele time não merecia de forma alguma passar aquele ano sem ter o Campeonato Brasileiro, sem conquistar o Campeonato Brasileiro. Você também vê, Levir, que dos Atléticos que você dirigiu e comandou, aquele era a melhor equipe? Aquela era a melhor equipe? Olha, eu vejo assim, até, claro,
eu tenho essa visão também. Eu tenho essa visão. Só que eu aprendi no futebol, cara. Eu aprendi no futebol. Olha, todos os técnicos, não, sei lá, não vou dizer 100%, né, mas eu acho que sim, a maioria dos técnicos, quase 100%, passaram o que eu passei. O que eu passei no Atlético, o que eu passei no Cruzeiro. Nós estivemos muito próximos de algumas vitórias assim espetaculares e acabamos perdendo inexplicavelmente e tivemos com derrotas praticamente determinadas, né? E revertemos a situação e conseguimos vencer. Então, olha bem, não acontece só comigo, acontece com todos os técnicos. Então, é por isso que não tem uma. E é por isso que o futebol é o esporte mais interessante do mundo, na minha opinião, pelo menos. Por isso, ele não te dá uma certeza nunca. Nem quando você está bem. Nem quando você está bem, você tem a certeza da vitória. Porque ela acontece, como aconteceu comigo várias vezes aí mesmo no Atlético e no Cruzeiro. Então, a gente pensava que ia ganhar, estava tudo certinho, e de repente você toma uma porrada. Então, o que acontece? É por isso que o futebol, na verdade, é um dos esportes mais acompanhados, né? O pessoal é mais apaixonado, assim, eu acho que é por isso. Porque é muito emocionante, realmente. Então, não tem como explicar alguns resultados que eu tive pelos clubes onde eu passei. É claro Felipe que, Daio. só para complementar, Levi, é claro que o título da Copa do Brasil aqui, inédito para o torcedor do Atlético, por exemplo, foi importante. Mas, só para complementar ainda sobre aquele jogo, porque essa opinião é Desculpa. quase unânime, é ainda sobre Não. aquele jogo, pois não. Desculpe. A Copa do Brasil do Atlético. Essa, né? Que Sim. nós tivemos que ganhar dois jogos de 4-1. Isso. Não existe. Pensa bem nisso. Quando é que vai acontecer isso de novo? Quando que vai Eu acho, acontecer isso de Levi, novo? Ai, foi muito bom. você recebeu a compensação por causa do juiz não ter interrompido aquele jogo lá em São Caetano. Porque se você conversar hoje com 10 pessoas ligadas ao futebol brasileiro, 8 têm a opinião de que aquele jogo em São Caetano devia ter sido interrompido. É, eu me Levi. lembro, foi uma grande injustiça, no, na, foi uma grande injustiça esportiva, vamos dizer assim. Porque não tinha condições de jogo, né? Não tinha Isso. condições. Então, aí a coisa é diferente. Então, não houve a competição. Agora, quando os times jogam e o resultado dá como em outros casos, né? Sem aquele problema, aí é diferente. Mas aquele foi um caso especial, realmente, que nos deixou muito magoados, cara. Aí, olha, mas. Isso é isso, né? Infelizmente, Essas é duas, Levi, essas duas vitórias de 4-1, em cima do Flamengo, do classificadaço, em cima dele, do Flamengo Se lembra dessa história? do meu amigo Foi Penidoli, muito bom. e também em cima do São Paulo. Essas duas vitórias, Corinthians. essas marcaram a sua carreira como treinador definitivamente, Levi? Quem era o locutor mesmo? Como é que, famoso, É o famosíssimo. Penido. Penido. Era o Penido, né? Ah. Mas ele soltou, sabe assim, ele soltou a voz mesmo, né? Porque com quatro, cara, como é que você ganha um clássico, né? Flamengo e Atlético, um clássico. Você está ganhando de quatro, quer dizer, você tem que fazer quatro gols, cara. Então, sabe uma situação? Olha, mas é engraçado, eu me lembro assim, de estar no banco, eu olhava para o banco, olhava para o preparador físico, para os amigos, os jogadores, ninguém entendia o que estava acontecendo, mas havia uma, sei lá, uma onda, cara, havia uma. Como é que eu posso te dizer? Uma força extra-campo, cara. Uma força extra-campo. Aquilo. A arquibancada começou a virar uma coisa que nunca eu tinha visto. E, sei lá, cara, foi uma coisa. Olha, eu não tenho assim como responder. Tecnicamente, taticamente, sabe? Seria até uma. Como é que eu vou dizer? Não seria justo, assim, de minha parte, dizer: nossa,
nós ali armamos o esquema tático perfeito, que foi em cima, que foi não sei o quê. Sabe, seria... Não seria honesto dizer uma coisa dessa. Sabe, as coisas aconteceram numa sincronia sem explicação. É claro que a gente tinha o que fazer, a parte tática, até que sabia o que ia fazer, mas foi uma sequência sem explicação. Você fazer 4 gols e conquistar uma vitória daquelas. Então, se eu tenho que agradecer alguma coisa para Deus, é isso. Porque, sinceramente, sabe? E o pior é que ela se repetiu, né, cara? Ela se repetiu, aconteceu. Mas eu já tive também, vocês acompanharam aí, algumas porradas assim no contrário. Já tinha um título na mão praticamente aqui. Uma vez jogando contra o Grêmio empatou, estava 3-0, o Grêmio empatou de 3-3. Também, sabe? Então são situações assim que eu já vivi também do outro lado. Mas que é inesquecível, é, cara. Quem esteve lá não vai esquecer. Ô, Levi, vou passar para o Felipe Dairo fazer a pergunta dele também, mas eu quero saber, dentro disso que você falou, essas duas vitórias aconteceram no Mineirão. Mas você defendeu muito com seus jogadores o Independência. Como é que é? E você falou dessa onda da torcida, o que representa, o que vinha da arquibancada para dentro de campo, quando você olhava para o torcedor. Independência e Mineirão. Então, o Independência, a torcida se aproxima muito mais dos jogadores. A pista é muito mais perto do campo. Então, a proximidade da torcida é muito mais. E o estádio também, ele é carismático, né? O Atlético conseguiu grandes voltas ali, grandes resultados. Então, isso gera um otimismo, gera... seria mais ou menos isso, um otimismo. Mas não é nada mais do que isso. Não é, Alberto? Não é nada mais do que isso. Porque isso não quer dizer que nós vamos vencer. Inclusive, nós já perdemos, eu já perdi lá, em algumas situações. Mas nas decisões, eu não tenho dúvida de que o ambiente para jogar, ele é bem favorável. Felipe. Bom, Levi, você que agora está tranquilo, está tendo tempo para analisar, o que você está achando do futebol atual? Depois que você parou, não tem muito tempo, mas depois que você parou, como que você analisa o futebol atual hoje? Bom, eu vou tentar explicar para você o que eu penso. Sim, porque agora eu tô aposentado. Então, eu me sinto aquela história. Eu não quero deixar ninguém magoado, eu não quero fazer uma declaração que deixe alguém constrangido, porque não, sabe, não é o caso mais. Eu estou fora do mercado. Mas o que eu acho? Eu desafio vocês aí. Vocês não conseguem dar. Claro, Atlético, tirando, por exemplo, Atlético e Cruzeiro. Mas é muito difícil de vocês completarem aí. Me dá a escalação de 2 times do futebol brasileiro. Me dá a escalação de 2 times do futebol brasileiro. Eu não consigo mais. Eu não consigo mais escalar 2 times. Antes a gente sabia as escalações dos times todas. Né? Porque, imagina, até por trabalhar e por gostar do futebol. E pelos clubes manterem a formação do time. Hoje em dia, o jogador sai daqui com 14 anos e volta para a seleção brasileira com 18. A gente nem sabe quem é. Então, sinceramente, sabe? É esse, eu acho que é um mundo que nós estamos vivendo agora. Nós perdemos a relação com os times e com os jogadores, sabe? Perdemos a relação, o vínculo. Perdemos o vínculo, assim, com os jogadores e com os times. Essa é o que você acha? Não sei se eu estou exagerando. Entendi. Você acha que com essa pandemia no mundo inteiro, que vai mudar muita coisa no mundo, você acha que o futebol muda de patamar dentro e fora das 4 linhas? Eu falo até na parte financeira, para jogadores, treinadores, diretores, enfim, você acha que vai mudar muito? Eu acho que sim.
Porque vai haver uma revolução, né? Na parte financeira. Só que vai continuar mais ou menos igual, né? Os que eram grandes vão continuar grandes, né? Vai ficar ruim para todo mundo. E fica bom para todo mundo. Mas eu acho que vai ter uma ligeira queda na parte financeira, né? No dinheiro que gira em torno do futebol. E não sei como que os times vão se arrumar. Mas, de qualquer forma, vai haver uma mudança. Porque, se você considerar bem, nunca aconteceu isso na história. Nós nunca passamos uma situação dessa. Então, é uma situação completamente nova. Então, é ruim fazer um cálculo do que vai acontecer, né? Eu só peço a Deus para que Ele nos ilumine, né? E que a gente tome decisões acertadas, né? E que as coisas comecem a se encaixar. Independente do presidente que nós temos. Levi, você como homem do futebol e que treinou o Cruzeiro, e que tem grandes recordações do Cruzeiro, e que deixou no Cruzeiro também grandes recordações. Pessoal, todo mundo gosta de você no Cruzeiro. Como é que você acompanhou tudo isso que aconteceu com o Cruzeiro? Esse desastre, essa tragédia. Quase conseguiram acabar com o Cruzeiro. Só não conseguiram porque o Cruzeiro é muito grande. Olha, com muita pena. Você foi bem agora. Pois é, só não conseguiram porque o Cruzeiro é muito grande, cara, sabe? Então, é um clube de conquistas, cara. Quando você lembra de Tostão, de Celoto, começa a falar a escalação do Cruzeiro, é brincadeira, né, cara? De jogadores, assim, lendários, de conquistas também, né? E Atlético e Cruzeiro, um depende do outro. Não pode um time ficar um abaixo do outro, sabe? Eles têm que estar sempre em evidência. Isso é que torna o futebol, né, o mineiro também. E eu torço também pelo América, que perdeu um pouco de espaço, porque o América já andou na ponta do campeonato também. Mas eu gostaria que os três estivessem no mesmo nível, porque o que que acontece? Você está em alta, quer dizer, tem qualidade, né? Você tem produto para vender. Então, você tem mais torcida, mais organizado. Então, cara, eu torço para que os times se ajeitem, porque essa é a salvação do clube. Infelizmente, eu estou vendo o Cruzeiro e o América ficaram um pouco para trás do Atlético, tá? Mas é tempo de recuperar, porque são ótimos times também. Tem gente boa também para trabalhar nesses clubes. E eu espero que Deus ilumine a todos, cara, né? Porque Minas Gerais... com os três em alta, é melhor do que só com um. Olha, eu vou fazer uma pergunta para você agora sobre a história sua do mundo do futebol aí. O primeiro título importante seu foi com a Inter de Limeira, não sei se você lembra, da Série B, de 1988, como técnico. E o último... último foi a primeira liga com o Fluminense em 2016. Eu queria que você relatasse para nós qual que é a diferença, né, qual que é o gosto, né, do primeiro título para o último e como é que você... a diferença do futebol daquela época para hoje. E lembrando que o seu título como jogador foi com o Campeonato Pernambucano, né, com o Santa Cruz em 76. Você podia emendar também e responder como é que você vê hoje o Santinha lá de Pernambuco. Me ajude. Fui campeão como jogador do Santa Cruz, né? Como jogador. Isso. 76. Como... Não, eu falo de técnico. O técnico foi a Inter de Limeira, o primeiro título. Não, o primeiro título foi com a Inter de Limeira, 88. Foi o título paulista? Ou foi o título da Série B? Campeonato Brasileiro da Série B. E o último foi com o Fluminense, que é a primeira liga. A primeira essa liga, né? Do primeiro. Nossa. Pessoal, vou começar pelo último, do Fluminense. Eu começo pelo Eu último. Me lembro que nós saímos. Não foi no Rio de Janeiro a decisão. A decisão foi numa cidade... Foi Juiz de Fora. É isso mesmo, foi Juiz de Fora.
aí já me trouxe até fluido positivo. Minas, tá? Foi juiz de fora e nós conquistamos a primeira liga, cara. Foi uma festa muito legal, o Fluminense não vencia também há algum tempo. E foi uma conquista muito legal, mas é muito difícil de fazer um comparativo, assim, sabe? Sobre a... É, foi a primeiro foi a estreia, né? Com a Inter de Limeira, 88. Esse aí foi o último. Pois é, imagina, cara. Você está estreando como técnico, praticamente. Eu era novo. Eu tinha vindo de Santa Catarina. Eu tinha trabalhado aqui no time de Santa Catarina. Daí fui direto para Limeira. Então, ficou uma ponte, assim, sabe? Começou a abrir as portas para mim. Foi um negócio muito bacana. E eu tinha também ótimos jogadores. Até então, Pô, você tinha treinado Juventude, o Atlético Paranaense, e você estava vindo o Marcílio Dias, quando você foi para a Inter de Limeira. Então, em todos eu ganhei alguma coisa, sabe? Isso é uma coisa bacana, assim. No Juventude nós somos campeões também, e no Marcílio Dias nós somos campeões da Taça Carlos Cid Renault. Foi muito bacana também. Então, aí fui para... Olha bem, para o interior de São Paulo. Aí comecei nos times grandes e eu tive algumas conquistas assim. Deixei de ganhar umas, cara. Perdi umas que estavam quase ganhas. Tá? E ganhei umas que estavam quase perdidas. Então, sabe, de modo geral, eu não lamento o que aconteceu comigo. Eu agradeço porque eu saí ileso disso tudo. Então, mas já que você falou de vice, só citar aqui do... Você foi vice-campeão com o Cruzeiro, Campeonato Brasileiro em 98 e com o Atlético em 2015. O que faltou nesses dois anos para os times mineiros levar o caneco aí? Faltou vencer. É. Uma vitória. A bola bate e entra, a bola bate e sai e entra, sabe? Faltou vencer, porque por méritos até seria bacana. O Atlético merecia. O Atlético merecia o título. E o Cruzeiro? No Atlético. Cruzeiro foi 98. Nossa, sabe? Mesma coisa, sabe? Então é. Não tem, os que eu venci. Por exemplo. É o mesmo que você perguntar para o técnico que perdeu aqueles dois jogos que nós viramos para 4-1. Quer dizer, você chega para o técnico do Flamengo e do Atlético Mineiro. Do que era outro time? Corinthians. O Flamengo e o Corinthians falam: como é que vocês vão perder um jogo de 4-1 ganhando? Sabe? Ele vai dar a mesma resposta que eu. Não sei. Não sei, cara. Não sei. Mano, você não consegue explicar. Eu queria fazer uma pergunta para o Levi, porque tem um jargão no meio do futebol que é o famoso corneta, a cornetagem. E, Olevi, com tantos anos trabalhando com o Afonso, a gente pode falar que o Afonso é um grande corneta. Isso ninguém tem dúvidas. Com sabedoria, mas um grande corneta. E aí, eu me lembro de uma situação, em 2005, o Levi estava chegando ao Cruzeiro aqui em Belo Horizonte, me deu uma entrevista para o Afonso, não sei nem se o Levi vai lembrar disso, e o Levi deu uma carona para o Afonso, deu uma carona para o Levi até um hotel ali na Savassi, onde o Levi estava se residindo, e o Afonso ficou cornetando na sua orelha, Levi, para que você prestasse atenção no Wagner, aquele meia que na época jogava no América, e que você tinha que levar o Wagner para o Cruzeiro de qualquer jeito. Na sua história como treinador, você teve algum corneta desse, Levi? Um diretor de futebol, um presidente que te cornetava, porque você é uma pessoa de muita personalidade. Então a gente acha difícil alguém conseguir, mesmo que tenha cornetado demais, mudar a sua opinião em qualquer coisa. Mas você passou por isso alguma vez no futebol, Levi? Passei muitas vezes. Muitas vezes. Por quê? Não foi só eu. Os dirigentes, cara, não é o dirigente, é o brasileiro. Esse é o brasileiro. Nós entendemos de tudo. Pode ver, nós entendemos de tudo. Nós estamos discutindo aqui a pandemia, pode ver. Ó.
Cada um aí já deu uma opinião sobre a pandemia. Tenho certeza disso. Parece que vocês são... Parece que eu sou um médico, mas não. Mas eu já dei minha opinião sobre a pandemia. Eu acho que a pessoa deve ficar em casa, que não pode sair, não sei o quê. Um tem que usar máscara, outro tem que não sei o quê. A gente... Agora, você imagina no futebol. O futebol é na televisão. E às vezes você vai no campo e você fica com aquele espaço todo para falar o que pensa. E é bastante democrático. Você pode falar o que você pensa. Tem algum presidente, Levi, que chegou expressamente e falou: olha, faz essa troca, você está escalando errado. Pois eu vou chegar lá. Agora imagina você também. Você está atrelado ao clube ali. Você é dirigente do clube. Você é diretor de futebol do Atlético Mineiro. Tá, ou presidente do Atlético Mineiro. Ou presidente do Cruzeiro. Sabe, você o que você está ali por quê? Você está ali porque é o que você passa no futebol. Alguns estão para roubar. Tá? Mas a maioria está ali porque gosta do futebol, né? Tem uma paixão pelo clube, a maioria. Então você automaticamente, quando encontra o técnico, você expressa o que você sente, entende? Olha, não era melhor colocar um ponta? Não era melhor tirar? Por que que você joga no 4-4-2? Por que que você joga 3-5-2? Me explica, Levi, eu queria entender. Não dá para dar uma chance para o fulano? Tal. Sabe, se você vai ouvir isso, e você vai ter habilidade, porque nós somos brasileiros. Nós entendemos de tudo. Eu dou palpite para engenheiro, eu dou palpite para os médicos, eu dou palpite para vocês da imprensa, e vocês da imprensa dão palpite para mim, dão palpite para mim. É assim que funciona o Brasil, né? Ô Levi, existe uma coisa. Existe a figura, ou existiu, você se lembra do burro com sorte, o torcedor que ficava atrás de você, te empurrinhando, te enchendo, até que você escreveu o livro? Cara, eu só não lembro exatamente da fisionomia dele. Tá? Mas eu tenho ele, assim, na minha memória, agarrado no alambrado. Tá? Ele tá ali. Era muito perto do banco, era atrás do banco, assim. Tá? Cara, foi muito bom aquilo, cara. Que história é essa? E foi uma história verdadeira, né? E essa história aí virou um livro. Agora, você me falou hoje que você está escrevendo um diário. Todo dia você escreve uma folha. Está saindo outro livro. Olha aqui, ó. Eu escrevo. Tá vendo? Como é que eu faço entrar? Tá. Eu sou desses que... Olha bem. Eu ponho a data. Olha a data. Olha a data. Isso. Data de hoje. Isso aí escreve hoje. Depois vai ter um infeliz que vai ter que fazer as correções, né, de português, que são muitas, as correções de concordância, ver como é que vai encaixar, né, no livro e fazer. Mas eu tenho alguns episódios interessantes, assim. Esse livro está mais focado em quê, Levi? É uma espécie de um diário da Covid-19. Ó. Então, eu começo a falar sobre o coronavírus, tá? E aí vou entrando na vida, na minha vida, daí entra no futebol, sai, eu acho alguma coisa assim, alegre, eu coloco também. Qual que é o capítulo de hoje? Quero ver aqui. Sempre tem, né, o Bolsonaro aqui, né, cara?
Como é que está aí hoje? Olha aqui, por exemplo. Olha, eu comecei a escrever às 13h50. 13h50, lockdown no Amapá. Alguns estados tomam decisões diferentes. E como estamos no Brasil, tudo pode, tudo acontece, tudo muda. Politicamente, por incrível que pareça, ao falar do presidente, a fala do presidente continua surpreendendo. Ele disse que disse o que não disse. Está mais ou menos por aí. Está mais ou menos por aí, Levi. Daí para cima. Ele disse que disse o que não disse. Deixa eu só completar essa pergunta. Esse livro sai até o fim do ano, Levi? Eu acho que certeza, acho que sim. E qual que é o título dele? Vai demorar um pouquinho para alguém fazer a correção, né? Tem que fazer uma correção, porque eu vou escrever. Qual é o título, cara, do livro? Vai ser o Não, na verdade, o que escreveu o livro é Um Burro com Sorte 2, De Volta para o Inferno, que é a volta minha do Japão para o Brasil. De volta para o inferno. Literalmente, né? Literalmente. Fala, Marcelo. Oi. Eu queria fazer uma pergunta para o Levi. E eu acho que é uma pergunta, Levi, que toda pessoa apaixonada por futebol no Brasil tem vontade de fazer para um treinador. E para você que fez parte, esteve tão presente nesse passado recente do nosso futebol, eu acho que seria a pessoa certa para responder. Levando-se em conta a última passagem sua pelo Atlético, mais uma vez tocando no Atlético Mineiro, que houve aquela questão dos jogadores, aquela você saiu insatisfeito, ficou essa imagem aqui, e esse ano o Atlético teve, ano passado, esse ano, né, esse ano 2020, o Atlético contratou um treinador estrangeiro que ficou muito pouco tempo, e também o mesmo assunto veio à tona de novo de uma insatisfação dos jogadores, e vem aquela pergunta na cabeça do torcedor, Levi, por que que no futebol brasileiro é essa frase, o jogador, grupo de jogadores ainda derrubam treinadores? Por que que isso é tão real no futebol brasileiro e não é tão real no futebol internacional? É uma boa pergunta, cara, realmente é uma boa pergunta, é difícil de responder, mas em se tratando de Brasil, tá, é fácil de responder, porque é aquilo que eu acabei de falar, nós brasileiros, nós entendemos de tudo, pode ver, ó, a gente se mete na política, a gente sabe o que o presidente do país deve fazer, a gente sabe o que o técnico deve fazer, não é? Não é isso mesmo? As pessoas sabem que como comentar futebol melhor do que vocês. Sabe? Então é isso. A gente sabe como construir um prédio, a gente sabe como construir uma ponte, a gente dá opinião. Sabe? Então é isso. O problema é que nós brasileiros, é o ritmo do Brasil. O Brasil caminha nesse ritmo. Todo mundo acha que entende e todo mundo entende pouco. Você acha que o jogador brasileiro, Levi, tem uma postura de responsabilidade e profissionalismo muito aquém nesse sentido? Não, não acho isso, porque eles são brasileiros. Então você tem que incluir eles no contexto do Brasil, não só assim do futebol. Sabe, então, o Brasil é um país mal educado. Não é o futebol. O futebol é altamente educado. Tem altos níveis de cultura no futebol. Absolutamente. Os nossos níveis são muitíssimo baixos. Então, é por isso que eu acho que há esse envolvimento. A gente fica perdido. Né? Fica perdido e nós não temos valores assim, para seguir. Eu não posso deixar de fazer essa pergunta também, Levi. E levando-se em conta ainda esse assunto, na questão de jogadores insatisfeitos, com a dinâmica do treinador, com a postura do treinador,
Quando isso acontece e fica aquela imagem clara para o cronista, para o jornalista, para o torcedor de futebol, por acaso não existe uma incapacidade ou uma falta de respeito, uma falta de hierarquia do dirigente, do diretor de futebol, de vestir a camisa e ajudar, apoiar o treinador de futebol naquele momento? A figura do diretor de futebol não é tão importante naquele momento, quando isso está acontecendo dentro de um clube? Perfeito. Não. Perfeito. Isso é o que espera, né? Isso é o que espera. Acontece que a classe de técnicos de futebol profissionais brasileiros também tem técnicos incompetentes, tá? Que não conseguem os resultados, que não conseguem um domínio sobre o grupo, que não conseguem alguns... Isso existe também. A gente tem que aceitar isso. Eu já errei muitas vezes, já paguei por isso também. Então, existe isso. Então, é que o futebol, muita gente opina sobre, né? Os jogadores dão opiniões também, e eles têm que se preocupar com o rendimento deles. Mas eles também dão opiniões sobre o tratamento que estão recebendo, como está indo o clube, como está indo o sistema do jogo. Sabe? Então, os torcedores opinam diretamente também no dia dos jogos. Sabe? Aí vem a imprensa. Então, sabe? Então, é uma série de cobranças em cima, sabe, do futebol, de pessoas que todas elas têm os seus erros. Se a gente pensasse um pouco mais, né? E a gente erra também, a gente colocaria mais um pé no freio, um pouco mais quando vai fazer crítica. Então, quem fala... Quando Pedro fala de Paulo, Pedro fala de si. Perfeito. Está chegando aí, o Felipe também precisa entrar, mas está chegando aí, no finalzinho da nossa participação, mas está chegando o Idamar ali, ó. O Idamar está tá querendo. Hã? O Idamar está querendo também. Idamar. Bom dia. Está chegando ali agora. Bom dia, Idamar. Levi, tudo bem? Afonso, Marcelo, Felipe, doutor Rodrigo, tudo bem, Levi? Prazer todo meu. Se eu tivesse num país onde você conhece tão bem, que é o Japão, aí sim seria um bom dia, né? Mas como a gente está aqui em Belo Horizonte, ainda é boa noite, né? Eu peguei um pedacinho da entrevista aí do pessoal, vou inteirar para a gente poder dar sequência aí. Você é um convidado ilustre aí, claro, o Afonso Alberto tem todo o prestígio dentro da imprensa mineira, imprensa nacional e internacional, para ele trazer pessoas do tamanho de você, não é nenhuma... só engrandece mais ainda o programa BH Esporte é Live, né? Cara, é um prazer estar falando com você, né? Prazer, pena que chegou atrasado, né? Mas olha bem, se fosse no futebol... Como você lidaria com um cara desse chegando no final do treinamento já finalizado, o Idamar chegando para treinar? Pois é. Por exemplo, poderia ser assim, né? Olha, você que chegou agora, você poderia dar uma ideia para a gente mudar o que nós já falamos mal há uma hora atrás? Olha, Levi, você não pensou em algum momento virar comentarista? Olha, sério? Você já recebeu a proposta, velho? Seria interessante, só que tem um problema, né, pai? Eu gosto de falar o que eu penso. Não sei se ia dar certo, viu, cara? Mas o papel do comentarista, Levi, é exatamente esse: falar o que pensa, desde que ele esteja bem embasado para isso. Né? Mesmo que contrarie algumas pessoas, mas ele tem que ser embasado para isso. Eu concordo com você. Ele tem que falar o que ele está pensando, não o que
Se ele está criticando o técnico, ele não quer saber, não precisa saber o que o técnico está pensando. Ele faz a crítica dentro do que ele pensa. Eu acho lógico isso. Olivier, eu acho que você poderia considerar isso, porque eu acho que nunca na crônica, seja ela televisiva, no rádio, nós precisamos tanto de gente que fale o que pensa. Então, se você está amadurecendo essa ideia, eu te aconselharia a realmente cuidar dela, porque todo mundo vai ganhar com isso. Olha, obrigado pelo... Eu vou pensar nisso, nessa parada, hein, cara? De repente eu volto para BH, será, cara? Imagina. Ué. De portas abertas, pão de queijo está te esperando. Doutor, agora... Olha, só fazer uma... Eu tenho um canal no YouTube agora que... Eu acompanho. Levina Underline, sei lá, Cuba, sei lá o que que é. E aí, eu falo um monte de bobagem, cara. Aí tô convidando alguns amigos também. Tá muito legal, assim. Mas eu não pensei ainda nessa situação, assim, de trabalhar fora do campo. Né? Fora do campo é uma responsabilidade também, né? Claro. Ô, Levi, fazer uma pergunta meio polêmica. Você já até respondeu ela no programa de televisão. Eu acho que até na... Se mal me falha a memória, foi na Sport TV. Com relação a técnico estrangeiro, fica aquela polêmica no ar que técnico estrangeiro tem que comandar a seleção brasileira ou é técnico nacional. O que você tem a dizer sobre isso? Você acha que os técnicos brasileiros têm que atualizar ou é mais coisa da mídia mesmo, essa pegação de pé? Falar que técnico estrangeiro está no auge e os técnicos brasileiros estão, entre aspas, atrasados. Bom, eu já disse, né? Já disse. Não quero dizer mais. Porque minha mulher chamou minha atenção. Bom, Levi. Gente, aqui, ó. Tem um técnico bom lá no Japão. Tá? Vai lá, contrata o cara, ele vem para cá. Tem um técnico bom aqui no Brasil, vai lá para a Inglaterra, vai lá e faz o seu trabalho também e se dá bem. Vai para Portugal. Tem um técnico bom lá em Portugal, traz o cara para cá e ele pode se dar bem. O mercado tem que ser aberto. O que magoou um pouco nesses últimos tempos foi, eu vou te dizer, bateram muito forte nos técnicos brasileiros. Sabe? Então, exatamente. Veja bem, eu vou fazer uma pergunta para vocês aqui. Ó. Vocês lembrem o nome? Vamos lá, está na seleção brasileira agora. Lembrem o nome de um técnico aí. Vamos lá, por exemplo, eu dou o nome de um técnico aqui. Ah, o Vanderlei Luxemburgo. Vanderlei Luxemburgo de novo, cara. Então, Felipão. Ah, Felipão já foi. Pô, Felipão. A gente não agrada. Nenhum técnico brasileiro mais agrada. Então, ficou uma situação realmente assim. Nós estamos passando por isso. Então, nós precisamos de um técnico, cara, que ele consiga sair desse bombardeio. Que ele consiga sair com um bom trabalho, que seja reconhecido por todo mundo, para a gente reabilitar a condição do técnico que nós tivemos. Nós tivemos grandes técnicos também aqui no Brasil, gente. Então, a gente não pode... Ficou uma classe muito... Como é que chama? Muito pressionada. É, sem dúvida alguma, para mim, não é a maior, digamos, mas, sei lá, tem gente que sofre mais do que nós. Mas é, sem dúvida alguma, uma das classes mais pressionadas no Brasil. Ô, Levi, então, realmente, eu tive que trabalhar com isso. Você já falou de duas. Você falou de duas. Você falou agora o técnico, uma das mais pressionadas, e lá atrás você falou do juiz de futebol. Que também é a pressão que sofre. Olha, eu dou a mão palmatória ao cara que nasce e acha que tem o dom de ser um técnico de futebol, um árbitro de futebol. O cara que acha que nasce com esse dom, ele tem que receber um prêmio. Tá? Porque ele tem que apitar muito bem. Entendeu? Ô, Levi, dentro dessa sua colocação, dessa pressão toda, dessa crítica negativa em relação aos técnicos brasileiros, qual peso você daria
nessa situação daquele 7-1 para a Alemanha, daquela eliminação do Brasil na Copa do Mundo, que já se faz, já vão 6 anos, mas que depois daquilo é como se tudo do futebol brasileiro tivesse errado. É como se existisse uma explicação para aquilo que aconteceu. Qual o peso que você enxerga daquele 7-1 nessa colocação que você fez agora? Olha, você fez uma colocação muito interessante. Dá para fazer uma ligação, sim, né, com aquela derrota que foi para nós assim, humilhante, né? Mas ela faz parte do jogo, cara, faz parte do jogo. Quem é que entra em campo querendo tomar 7-1 na Copa do Mundo, cara? Sabe, então são situações assim, mas aí fica imperdoável já, porque já havia pressão, e aí naturalmente a pressão sobre os técnicos aumentou muito depois daquilo. E eu acho que pode ter sido um ponto assim que pesou bastante. Mas outra coisa que eu acho é a formação do povo brasileiro. Sabe, veja bem, se é uma coisa que nós temos independência, é no futebol. O cara torce para um time, ele escolhe o time que ele quer torcer e ele vira fanático e ele faz loucura por aquele time ali. Pode ver, ó. Então é uma. É como se fosse. Ele segue aquilo como se fosse o país dele. Cara. Então, sinceramente, é uma diferença que eu percebi também. Mudança de torcida. Sabe? Você não torce mais. É, parece que não torce, parece que é uma religião. Tem uma obrigação de fazer alguma coisa assim. Virou obrigação, virou esporte, virou uma obrigação. Então, acho que isso pesou muito também para algumas atitudes erradas que algumas pessoas tomam. A gente vai fazer... Marcelo, você está vazando tudo que você está falando aí, Marcelo. Está vazando em cima do Levira aí. Olha... A gente vai fazer uma rodada final, mas, Olevira, essa pergunta aqui, ela também não poderia deixar de ser feita, porque você teve uma despedida no Atlético que você chorou em dado momento. E ainda assim, eu encontro com muito cruzeirense na rua, e hoje, quando eu anunciei a sua participação, muito cruzeirense, pô, legal, Olevira, gosto muito dele, dá um abraço nele. Pô. O cruzeirense, ele não sentiu... o que ele normalmente sentiria por qualquer outra pessoa que chorasse pelo Atlético. Cara, é uma situação muito difícil, né, de responder, porque você me corrija se eu estiver errado. Eu fiquei 3 vezes, né, no Cruzeiro e 5 vezes no Atlético, é isso? Alguém me falou o número de jogos... Pode repetir o número de jogos aí, por favor? Levi, você dirigiu equipes mineiras em 587 jogos. 257 vezes dirigindo o Cruzeiro, 330 dirigindo o Atlético. Eita. Tá, e daí? Daí eu tenho que torcer pro Atlético ou pro Cruzeiro? Boa pergunta. Cara, olha a situação, cara. Olha aqui. Não, e tem mais uma ainda. Tem mais uma. Sabe o que aconteceu? Você não sabe o que aconteceu agora? Vou contar para vocês. Minha mulher apareceu aqui na porta e fez assim, ó. É verdade. Isso é comum nas nossas lives. Então, a rodada final, para o Levi não ter que dar explicações lá depois. Ah, demorou, passou da hora. Idamar, com você. Isso, Afonso, obrigado. O Levi, obviamente, vou julgar um pouco mais de serpentino e confete, mas a admiração que eu tenho pelo seu trabalho, pela sua pessoa, tanto à frente do Cruzeiro quanto à frente do Atlético, em todas as oportunidades, é de se admirar muito, porque você, obviamente, em pouquíssimas situações que saiu dos clubes, principalmente daqui, você saiu com um índice de rejeição, que não acontece nos treinadores. Você não tinha uma certa, vamos dizer assim,
parte da imprensa e torcida colocavam como se o trabalho tivesse chegado num limite, mas não que isso não pudesse ser revertido. E acabava que se encerrava o ciclo, tanto que logo depois você retornava. E retornava com a maioria dos torcedores satisfeito pelo seu retorno, né? E eu sou um deles, como torcedor e jornalista na área esportiva. Eu queria te fazer uma pergunta, eu acho que pode ser um pouco polêmica, mas eu vou usar um pouquinho do que você falou com relação a bastidores de clube de futebol, aquele dia a dia, etc. Uma vez o ex-presidente do Atlético, hoje o prefeito de Belo Horizonte, Alexandre Calil, falou que ele não acreditava que jogador derrubava treinador. É, em algumas passagens suas no futebol mineiro, ficou parecendo um pouco que isso pode ter acontecido. Claro que você, com a elegância toda sua que tem, eu sei, você não vai falar nomes e muito menos as ocasiões. Mas depois que o ex-presidente do Atlético e prefeito de Belo Horizonte, Alexandre Calil, em um determinado momento onde ele era presidente do Atlético, ele falou, agora eu tenho certeza que o jogador é capaz de derrubar treinador no seu trabalho, em uma passagem de um treinador aqui, e você citou o nome dele aí, dentre os treinadores brasileiros super tarimbados e reconhecidos, no seu trabalho, já aconteceu isso? Você já sentiu uma interferência negativa de alguém ou grande parte do elenco no decorrer do seu trabalho, seja em função de alguma substituição, algum mimimi, algum meu pé me dói, de alguém do elenco? Bom, agora que eu estou aposentado, eu não vou pipocar na resposta, né? Você, é óbvio, sabe? É óbvio. É claro que sim. É claro que sim. Em alguns momentos, mas isso não tem Atlético, Cruzeiro, sabe como? Isso foi no Marcílio Dias, foi no Blumenau, que eu treinei no Blumenau, no Juventude, sabe? É o relacionamento humano. É o relacionamento humano. Porque o técnico, teoricamente, ali, né, dentro da posição do técnico, no campo, né, o presidente manda no time. O técnico manda, o presidente manda no clube e o técnico manda no time. Seria isso. Então, é óbvio que os jogadores, 11 estão felizes, não vão reclamar normalmente. Mas do banco para fora, que tem mais um time e meio, por exemplo, você está lidando com pessoas que estão insatisfeitas. Porque eles não estão jogando, cara. Então é muito, muito provável que entre esses atletas, que nós estamos falando de futebol, né, muitos deles não estejam satisfeitos com o técnico. Alguns não, alguns até estão ali tranquilos, porque quem está jogando muito bem. Mas, de um modo geral, existe esse conflito diário dentro de um clube de futebol. Existe esse conflito do comando. Então, é normal que aconteça isso. Eu, quando jogava, também às vezes lamentava, reclamava do técnico algumas vezes. Eu era capitão do time, normalmente, assim, mas eu fazia algumas reuniões. Então, existe um desgaste natural, né? E isso está muito relacionado também aos resultados dos jogos, cara. Então, dentro do se você vai conseguindo os resultados positivos, você vai diminuindo as fofocas, você diminui, né, as reclamações, tudo através dos resultados. Porque o pessoal vai engolindo, tem que ficar quieto, vai ajeitando. Mas é uma coisa que... Eu não acho que isso é uma característica só do futebol. Eu acho que essa, no nosso trabalho, de maneira geral, no trabalho de vocês, né, todo mundo tem um chefe e sempre acha que deve fazer alguma coisa diferente. Então, sabe, eu não acho assim que... Tive alguns... Eu senti alguns momentos um ambiente ruim, já saí de alguns clubes por isso, mas não culpo ninguém. Não culpo ninguém, porque eu, quando jogava, eu também tinha, às vezes, alguma atitude muito parecida com as que tiveram comigo.
Bom, Levi, mas você acha que eu quero agradecer ao Idamar também. A gente tá na rodada final aqui. Marcelo, a sua final para o Levi. O Marcelo fica passeando. Você, Felipe. Levi, qual que você acha que vai ser o que que você pensa para o futuro, principalmente dos dois grandes aqui da capital, do futebol mineiro em geral, mas dos dois grandes clubes aqui da capital? Olha, eu acabei de falar com vocês, né? Eu acho que o futuro era melhor antigamente. Tá difícil de prever. Tá muito difícil, ainda mais com essa parada, cara. É uma incógnita, é uma incógnita. Eu vou ficar torcendo. Tá torcendo para dar tudo certo. Mas é uma incógnita. Vamos ver quem é que vai arrumar essa solução. Doutor Rodrigo. Bom, Afonso, Obrigado, Felipe. eu vou aproveitar aqui, Levi, já que você tocou no seu canal do YouTube, o canal do Levi, o nome é esse mesmo, canal do Levi. É Outro Lado da Bola com Levi Culpe e Adriano Hatman, é isso mesmo, Levi? Então, o Adriano que é o meu assessor. E ele que vê tudo, né, cara? Eu não sei nem o nome do canal, cara. Mole. Eu tô de Tá aqui, ó, férias, né? canal do Levi. Tá canal Eu do tô Levi, trabalhando pessoal. muito. Maravilha. Tem um design, inclusive, um layout muito bonito. Estou sendo bastante sincero aqui, estou diante dele aqui agora. E para o pessoal aqui que está acompanhando a gente pela live, os amantes do futebol, para quem admira o Levir Cup, tá realmente o canal do Levir aqui no YouTube. Muito bom. Mas, ô Levi, eu acho que a gente conversou de muitas coisas. Você foi muito solícito, muito bacana com todos nós. Essa profissão, ela proporciona isso para a gente. Né? Estou trabalhando com o Afonso Alberto já há 25 anos e a gente tem a oportunidade de ter contato com quem a gente admira profissionalmente. Eu não te conhecia pessoalmente, profissionalmente sim, mas eu já tinha essa ideia positiva, porque o Domênico, lá no Atlético, nós somos amigos há muitos anos, e eu vou confidenciar uma coisa aqui, não é novidade para você, porque você tem uma relação excepcional com o Domênico, mas a maneira como o Domênico fala de você, a gente já sabia que você, como pessoa também, é algo diferenciado, não só como treinador vitorioso que você é. Então, vou O deixar aqui Domênico, essa. me deixa entrar um pouquinho aí, né? O Domênico é meu irmão, né, cara? É, considera um irmão. Pois é, justamente por isso. A maneira como ele fala de você, como pessoa, como ser humano, não como profissional, que eu não tinha oportunidade de conhecer, realmente já mostrava para a gente que tipo de pessoa você é. Então, só queria agradecer a oportunidade de ter participado aqui com os amigos, agradecer a maneira educada, inteligente, né? Engraçada, como sempre, enriquecedora de responder às nossas perguntas. Eu tenho certeza que quem nos assistiu está muito feliz. Cara, obrigado mais uma vez também aí pelas palavras. E de lembrar também do Domênico, cara. Esse cara é uma figura, é um amigão. E a gente tá para se encontrar no final de ano. Vamos ver. Tá certo. Vai Ô, encontrar. Levi. Eu tenho Ô, certeza. Levi. Só um minutinho. Ah. Quem que tá chamando? É o Marcelo? É, eu. Você já tinha Fazendo a perdido a sua pergunta chance, final. viu? Não, mas o Levi dá uma hora extra pra mim aí, pra poder fazer a última pra ele. Vamos lá. Ô, Levi, você teve uma passagem também na Arábia Saudita, 92. Conta um pouquinho para nós aí como é que foi essa experiência lá, o que você teve de aprendizado lá e se você recebesse agora um convite para fazer um papel de um gerente de futebol, você voltaria para o futebol dentro das quadras, dentro do clube ou não? Você aposentou mesmo, agora é só comentarista mesmo. É, uma, você fala uma, são duas, né? Eu sou sacana, né? Da Arábia Saudita, cara. Cara, da Arábia Saudita,
O que eu trago de memória de lá, cara, são os camelos. Futebol? Não tem futebol, cara. Não tem. Então, são os camelos que eu vi. Você queria saber de quem mais? Né? Se você receber sua proposta para virar gerente de futebol, então, sem ser de comentarista, gerente de algum clube de futebol, tipo o que o Paulo Autuori faz aí, alguns clubes aí, você aceitaria ou não? Também não, eu já recebi até um convite, sabe? Mas eu. É, tentador, não? Não consegui, parece que eu já parei com tudo, sabe? Não é que eu trabalhe muito, né? Que na verdade, quem trabalha muito é desorganizado. Tá? Agora, cara, eu não sei o que fazer, sabe? Estou aí nesse marasmo ainda. Nós estamos programando as viagens. Imagina. Agora, Levi. Eu estou querendo aposentar a minha mulher também. Que ela é uma alemãzinha. Ela é alemã, ela é administrativa da casa. Então, é ela que dá as ordens aqui, entende? Eu tô esperando ainda para resolver alguma coisa. Ô Levi, quem está te mandando um grande abraço aqui também é o Marcos Russo. Ele está na Rádio Proativa, que está desde o início do programa conosco. Marcos Russo falou, Levi é meu amigo, dá um abraço nele aí, tá bom. Está dado o um abraço do Marcos Russo, então, para o Levi. Oi, Damar. Eu vou. O Levi já está na hora da gente. São 2 horas. Eu falei com o Adriano que seria 1 hora de programa, a gente está com 2 horas de programa. Então. Eu só quero falar com ele que eu tenho uns amigos de Curitiba, de um grupo grande de WhatsApp, e o restaurante dele lá, que dá um pouquinho, traz um pouquinho da nossa comida e aproxima os paranaenses e os mineiros que moram no Paraná da nossa comida mineira. Então, você está trabalhando sim, Levi. Está trabalhando e trazendo muita alegria e boas recordações aos mineiros daí. Pois é, cara. Olha, infelizmente, com a pandemia, nós estamos bloqueados. Os restaurantes estão bloqueados aqui em Curitiba. Ainda não podem ser abertos. Então, existem muitas decisões assim, diferentes, equivocadas. Eles querem liberar para alguns, liberar para outros. Então, eu acho que vai estar. Não está em boas mãos essa decisão. Então, está meio perigoso, assim, sabe? Mas eu estou aguardando as ordens das autoridades da medicina. Esses eu respeito nesse momento. Entende? Parabéns. Então, eu quero saber o que eles querem para o nosso bem. Levi, eu quero agradecer a você. Pela sua gentileza, prontamente atendeu. Eu te liguei no telefone hoje e te peguei assim de supetão, mas você atendeu. A gente vai falar outras vezes no decorrer da temporada. Se Deus quiser, a bola vai voltar a rolar e isso te interessa de perto, eu tenho certeza absoluta. Então esse contato ele vai ser mantido sempre, a gente vai estar sempre conversando. Muito obrigado do fundo do coração, mas só isso aqui para mim, Levi. Para mim e para todo mundo que está acompanhando. O Sócrates tentou algum tempo atrás e você conseguiu tirar a concentração do jogador. Cara, olha, cara, que situação é essa, né? Aí eu pergunto assim, aquela forma, uma questão de comando, assim, né? O que, que é a concentração? Tá? Na verdade, a concentração foi criada porque, na verdade, a grande parte de jogadores tinha um nível cultural muito baixo. Está melhorando muito a situação cultural dos atletas e eles estão sabendo o que fazer, porque eles precisam da capacidade física para jogar bem. Então, eu, antigamente, cara, o pessoal fugia das concentrações. Os jogadores fugiam da concentração. Então, chegou num tempo, por isso que eu reunia jogadores, você tem que tentar explicar para eles, né, o que é ser um atleta profissional. Por que, que eles são atletas profissionais?
Sabe, como ganhar dinheiro como atleta profissional? Então, isso, se você passar para eles isso, explicar direito, automaticamente eles vão também chegando nessa conclusão. Você vai unindo muito o grupo. Então, quando explica isso de um modo geral, assim, ó, a liberdade é de vocês, ó, tá? Vamos fazer isso. Vamos tirar a concentração e vamos ver a consciência de cada um. Você está vestindo a camisa do Atlético, você está vestindo a camisa do Cruzeiro. Cara, você acha justo um torcedor te ver num bar tomando uma cerveja? Você acha isso justo? 11 da noite, meia-noite, você está tomando um uísque e vai ter um jogo no domingo contra o Atlético, um clássico. Você acha isso justo? Quer dizer, então, através dessas explicações, eu procurava unir os jogadores, né? E tomar comando por parte dos jogadores também. Porque daí, quando cometiam algum erro, a gente pune, tira do time, sai, alguma coisa assim. Mas nunca sem fazer eles entenderem o que estava acontecendo. Sabe? Então, teve tudo isso, né, cara? Teve tudo isso na minha vida. Ô Levi, só uma coisa aqui. Você trabalhou com o Casares, não trabalhou? Trabalhei com o Casares e chamei ele para conversar. Pois é, todo o atleticano fica preocupado, porque o atleticano tem no Casares uma grande esperança de ser o camisa 10 do Atlético. Nós, todos da imprensa, temos essa grande esperança. Mas todo mundo fala só quando ele quer. Se ele não quiser, não tem jeito. É isso, Levi? É, claro. E também, a hora que você quiser desligar, a hora que você quiser me desligar do teu canal, é só você querer. É só desligar. É isso. Você está com a chave. Tá? Ele está com a chave dele. Ele está com a chave dele. Ele que tem que resolver o que fazer. Se ele acha que é bom sair na zona e chegar bêbado para treinar, ele vai fazer isso. Agora, tem um preço, né? Tudo tem um preço. Ô, Levi, do fundo do coração, muito obrigado, viu, Levi? Valeu, mas valeu mesmo. E vai dando notícia do livro para nós, ok? Vai ser um prazer. Um abraço para todo mundo, Minarada. Um abraço, Levi. Foi um prazer. Levi, obrigado. É. Obrigado, Marcelo. Obrigado, doutor Rodrigo. Obrigado, Felipe. Obrigado. Obrigado, Vander, da Elive. E a você que esteve conosco até agora. Muito obrigado. Lembrando que na próxima segunda, 21h15, Sérgio Sete Câmara, aqui conosco. E na outra segunda, Arnaldo César Coelho. Ok? A gente espera você aqui. Um grande abraço a todos e muito obrigado pela companhia, que é sempre uma grande alegria. Tchau, gente. Obrigado.